Prefeitura de Caxias, a cidade que a gente quer. Olha só, nós já estamos aqui no campo de futebol society do Ginásio de Esportes Governador João Castelo, que já está preparadíssimo, todo marcadinho aqui, pessoal ali reunido, definindo os últimos detalhes para o início dos Jogos Escolares de Caxias. Hoje é a abertura a partir das 4 da tarde e olha só como está o campo, gramado muito bem preparado, esperando os jogadores, seja esta modalidade esportiva também, o futebol, vai fazer parte dos Jogos Escolares, são quase que 20 modalidades esportivas, pessoal aqui reunido, definindo os últimos detalhes, conversando sobre os jogos, e daqui a pouquinho, a partir das 4 da tarde, tem a abertura aqui no Ginásio de Esportes Governador João Castelo, que foi todo pintado aqui, ou seja, foi reformado pela Secretaria Municipal de Infraestrutura, assim como as outras praças esportivas, o Ginásio do Ipen, o Ginásio do Itapecuruzinho, o Mundico Santos, que também vão receber as modalidades esportivas. A expectativa é que mais de 2.700 estudantes participem dos Jogos Escolares de Caxias este ano. 67 escolas, quase 70 escolas, acreditamos que até o início dos Jogos, quase 70 escolas participando dos Jogos Escolares de Caxias em 2019. Prefeitura de Caxias, a cidade que a gente quer!